Estamos aqui com a cantora. Leite ela... Falcão? Epa, contagiando, agitando, inovando e trazendo tudo que há de melhor da música para Maragim nesse carnaval, né? Nesse domingo. Enfim, trouxe um público que vibrou, se emocionou e muito mais ainda, trabalhou em fazer uma revelação maragiense no palco. Olha, como é que está você realmente? Eu estou bem com o de tantas coisas que você falou. Eu agora, disse... agora eu vou perguntar uma coisa. Diga! Por que tantas vezes você fala, o beijo, vou beijar, e o seguinte, essas situações assim? Peraí, eu quis beijar, mas meu marido me negou, inclusive hoje tem DR quando chegar em casa. Yeah, né? Que eu disse que nunca mais peço um beijo a ele. Ele negou. Ele negou, tem uma música que negou um beijo, né? Um beijo em você eu quero dar. Aí ele não quis, eu hoje vou ter uma DR com ele só por conta disso. Eu queria beijar, vai. Mas ele não quis, porque eu sou de dar beijo, só de mostrar, só de fazer. Você viu, que eu cumpro. Mas a gente dá pra ver que você é uma pessoa que tem sua sinceridade, nessa energia, desse jeito popular, né? Na sua empatia, mas a gente vê que você é uma pessoa que tem honestidade consigo mesmo, de seu trabalho, e que não quer que o público sinta algo que possa dizer assim, não, mas eu tenho que voltar ao show da lei. Não é assim? É isso, Márcio. Você explicou o que é a minha energia em cima do palco. Eu sou isso, eu sou transparente, eu falo com as pessoas. Eu acho que o que importa não somos nós, os artistas, são as pessoas. Nós fazemos um show para eles e é com eles que a gente tem que se comunicar. Eles é que mandam o show, eles se quiserem vão subir, se eles querem que a gente decida. Eu hoje só decido porque eu estou cirurgiada, mas não tinha decido. Mas é assim, a artista tem que se identificar com o público. E uma coisa que tem que ser feita e as pessoas sejam diferentes. É tudo isso que você fez, ter a coragem, da confiança do trabalho que você tem e trazer pessoas que vocês nem conhecem e participar do seu trabalho. Você convidou o Rafael, dançarino, fez aquela coreografia, tudo aquilo para que o público ficasse contagiante e ver diferente do seu show. E eu perguntei aos atores de Amaragim. Eles, porque pergunta são vocês, eles sobem ou não? Sim ou não? Todo mundo sim, então pronto. Então sobe, porque as pessoas, como eu disse, eles é que mandam. E eu acho que a energia deles é a melhor do mundo. E se eles gostam, eu vou gostar, entendeu? Pudera sempre ter mais perguntas para lhe fazer, mas dentro dos momentos, né, de sua situação clínica e até de compromisso, né, de horários, de chegar em casa, que Deus lhe acompanhe, proteja a sua direção, e sucesso e tudo de bom para você. E Márcio Vieira está sempre à disposição para os artistas que estarão sempre aqui presentes. Deus te abençoe, Márcio.